Saudações deles, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Melu, eu sou o Caio Nobre, estou de volta aqui com ele, galera. E aí, manos, hoje Alanios Nostálgico aqui. Exatamente, rapaz, eu estou aqui de volta com meu querido Alanios Nostálgico, porque vocês devem se lembrar, já tem um tempinho bom atrás, que nós fizemos aí um vídeo, cara, mostrando os finais refeitos na Unreal Engine 4 do Mortal Kombat 4, rapaz, um canal aí fez e tal, a gente mostrou alguns destes finais, mas tomamos conhecimento hoje que teve um que ele postou depois desse vídeo que a gente fez, que nós não mostramos, cara, e a gente gostaria muito de trazer aqui pra vocês, mostrar o canal do cara e também pedir pra que vocês entrem lá, se inscrevam no canal, vão lá nos vídeos e peçam mais, porque tá muito da hora. A gente vai mostrar pra vocês aqui o final do Sub-Zero no Mortal Kombat 4, que é bastante legal, acho que vocês se lembram disso, com alguns incrementos que o cara fez também, entendeu? Mas antes de continuar, se você curte o nosso trampo aqui do Meia Lua, cara, vocês gostam de vídeos aí de Mortal Kombat e outros jogos também que a gente traz aqui no canal, deixa o seu like aqui embaixo, se inscreve aí no canal e ativa o sininho para não perder notificação dos próximos vídeos, galera. É uma regra do YouTube, se vocês não ativarem, vocês não recebem os nossos vídeos. É importante que vocês ativem o sininho com todas as notificações. E também, só lembrando para vocês acessarem os nossos grupos do Discord e do Telegram, onde a gente tem um contato mais direto, mais próximo com vocês. Tá tudo aqui embaixo no comentário fixado e vocês ficam sabendo também com antecedência sobre lives e vídeos. Então, vamos lá, meu querido Alanios. Deixa eu trocar nossa tela aqui já está devidamente preparada para a gente poder assistir esse videozinho aqui que eu achei muito da hora. Ele está rodando, galera, em 4K. Inclusive o nosso vídeo também está sendo gravado em 4K. Então, se vocês puderem, troquem aí essa qualidade para 4K para vocês sentirem, ó, a crocância do primor gráfico desse vídeo aqui, entendeu? E depois a gente comenta um pouquinho a respeito também. Então, Alanios, sem mais delongas, meu amigo, bora lá? Manda ver. Olha esse Sub-Zero. Nossa, cara, que... Eu acho muito da hora, velho. Sim, mano. Aquela roupinha estranha, mas ficou... Ele tá tão bem feitinho, velho. Sim, é estilo Mortal 4, né? Ele não quis fugir do que a gente via ali no jogo, sim, né? Sim, olha que da hora, mano. Olha. Que da hora. Nossa senhora, essa tradução tá meio zoada. Vou até tirar aqui. Vengeance will be mine. Olha que da hora a luta, mano. Olha. Até assim, ele pegou efeitos sonoros de jogos mais recentes, né? Sim. Eu escutei ele de Mortal Kombat X e Mortal Kombat 9. Sim. Neles. Você viu? Deu a facadinha ali, ficou suja a roupa. É. Cara. Cara, olha que legal. Ficou legal, cara, essa luta. Câmera lenta ficou legal. Ficou. The battle is finished. Your quest for vengeance is over, Scorpion. You cannot kill. Parece a voz do Schwarzenegger, né? É. But my soul is eternal. You will pay for the massacre of my clan and family. Well done, Sub-Zero. Like your brother before you, you have served my purposes well. I serve no one. Not the Lin Kuei, and not you. And not you. É muito bom, mano. Sim. Scorpion agreed to fight for us in exchange for freedom from the Netherrealm. A deal I had no intention of fulfilling. By killing him, you saved us the trouble. Both you and Scorpion were pawns for Shinnok. É muito da hora, Scorpion! Velho. Eita! Eu não lembrava disso, não. Caraca! Our battle is finished. You are now freed from my curse. Live well, Lin Kuei warrior. Caramba, mano, viva bem, guerreiro Lin Kuei, que ele fala ali no final. Ó, deixa eu só mostrar pra galera aqui rapidão, Alanios. O canal do cara, pessoal, pra vocês darem uma olhada, é esse aqui, ó. Darko Subotin. Lá tem os outros finais do Mortal Kombat 4 também, que a gente já mostrou pra vocês aqui em um vídeo anterior. E olha só, eu vou falar pra você, velho. Eu acho que a gente deveria incentivar esse cara a fazer os demais, porque ficou muito da hora. Obviamente, não vai ficar no primor gráfico que a gente vê ali no Mortal Kombat 11, Mortal Kombat X e tudo mais, porque, poxa, os caras ali é um time enorme de desenvolvedores que utilizam uma engine muito específica para poder fazer esses jogos.
cara pegou a Unreal Engine 4 ali, mano, e simplesmente refez tudo que a gente conhece ali do Mortal Kombat 4 e ainda colocou um tempero a mais, né, Alanis? Porque aquela luta toda que rola ali, que se desenrola, né, do Scorpion e do Sub-Zero, isso não tem no Mortal Kombat 4, mano. A cena é basicamente o Scorpion no chão, caído, Sub-Zero conversando, o Quan Chi chega lá e dá um supapo na nuca dele, um pedala robinho, entendeu? Aí o Scorpion faz o que faz, entendeu? Eu achei bem legal a forma como ele reconstruiu a cena. É, realmente ele deu mais staging, né? Ele deu mais ação de palco com os personagens ali. A luta ficou muito legal. O Quan Chi pisando no Sub-Zero ali, apoiando pra falar, sabe? Ele reimaginou a cena e construiu ela talvez como os caras queriam que ficasse na época, sabe? Sim, mas não tinha tecnologia suficiente, né, pra isso. Não tinha espaço dentro do cartucho, do CD, entendeu? Sim. Você ia ter que fazer o Mortal Kombat com dois CDs, um para os bonecos e outro para os final. Então os caras dão uma cortada ali para poder caber tudo, ficar do jeito que eles acharam que foi melhor, né? Mas eu achei bem interessante, ficou com os efeitos bem legais ali. Lógico que o cara fez sozinho, né, meu? Então, o resultado que tá, o cara chegar e fazer sozinho porque ele quis ali, meu, tá de parabéns. Ficou tudo muito bonito. A gente já comentou anteriormente da qualidade do trabalho dele, de como ele reimagina bem melhor essas cenas, né? De uma forma que, se fosse reinserido no jogo, ficaria fantástico. É, e então, eu acho engraçado, cara. Na verdade, eu acho legal, tá? Porque é bem nostálgico isso. Porque ele refaz toda a parte gráfica pra gente, traz esse tempero a mais e tudo mais. E a gente tem as vozes originais, entendeu? Dos personagens falando ali do Mortal Kombat 4, velho. Aí a gente, por exemplo, vê a boca do Quan Chi mexendo quando ele tá falando, mas com a voz do Mortal Kombat 4, é bacana. Sim, do Scorpion, do Sub-Zero, não tem como, porque são ninjas, né? Então a boca tá tapada, não tem como a gente ver isso. Mas alguns detalhes adicionais que a gente já comentou no outro vídeo que a gente fez, inclusive, do ele colocar o azul dos olhos do Sub-Zero ali, aquele detalhe do Scorpion entrando em cena nesse vídeo que a gente acabou de mostrar pra vocês, ele se formando, entendeu? Tipo, ele entra com uma caveira, ele vira humano, ele veste a roupa e tudo mais, ficou muito da hora. Então assim, cara, por isso que a gente diz, acesse o canal do cara lá, entendeu? Dark Subotin, volta um pouquinho aí pra vocês verem direitinho o nome lá. Comentem nesses vídeos dele, tipo, cara, faz mais, né? Incentiva o cara, dá uma força pro trampo do cara também, porque isso aqui é uma forma, a gente traz pra vocês, mas é uma forma da gente divulgar também esse trampo legal que esse pessoal faz, né, Lance? Sim, sem dúvida. É um cara que merece incentivo, sabe? Queira ou não, a gente fala mal do Mortal Kombat 4 e tal, mas quando saiu, a gente se divertiu pra caramba jogando. É, isso é verdade. E ver o cara que tá refazendo com essa paixão, esses finais, sabe? Que dá trabalho fazer isso. E ele tá pegando um jogo que não é o queridinho de todo mundo. Ele tá fazendo um trabalho muito bom, sabe? Ele tá mudando a forma como a gente vê Mortal Kombat 4, na moral. Pois é, cara. Inclusive, a gente vai deixar aí no final pra vocês, nos cards que aparecem no final do vídeo, fiquem até o final pra vocês verem esses cardzinhos aí. A gente vai deixar o outro vídeo que a gente fez com os outros finais que estão nesse canal, da gente assistindo, reagindo e tal, e comentando um pouquinho a respeito sobre cada um deles também. A gente vai deixar aqui pra vocês no card finalzinho, e não se esqueçam de acessar o canal do cara lá, e também de opinar aqui nos comentários sobre o que vocês acharam deste final aí, esse último que a gente não tinha visto, a gente tá trazendo agora pra vocês, do Scorpion e do Sub-Zero no Mortal Kombat 4 ali, cara. Muito da hora, a gente quer saber agora a opinião de cada um, e não se esqueçam novamente de deixar o seu likezinho aqui embaixo, se inscrever no canal, e ativar o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos, galera. Vamos ficando por aqui. Um beijo, ó. Gostou? Você deu uma olhada no pin esquerda e direita de cada um de vocês. Até mais. Fomos.